quadra no meio. É isso aí, corre lá pro meio, negão. Ô, Marroa! Uai, é bonito, hein? É bonito. Beleza, aí tá bom. Beleza, aí, gente, olha que beleza. Ah, o bichão tá brigando lá embaixo, tomou linha à vontade, viu? A gente tá pescando mais próximo da margem, ali junto da tranqueira. Então nós tiramos o barco por meio do rio pra gente poder brigar com ele aqui à vontade, tranquilão, né? E o bicho tá ali embaixo, toma linha, gostoso, tá bem longe. Isso, vem cá, tem jeito de pintadão, hein? É, negão, vem manso, vem manso. Vocês estão me vendo também, eu todo encapuzado aqui, uma japonona grossa aqui, porque o Pantanal também faz frio, viu? Dá um sol bonito e tal, mas tá frio. Por isso que a gente tá aqui. Olha que brincada! Um equipamento médio, ó, gente, ó, varinha fininha, linha fina. A gente briga com um marroazão desse aqui. Ô, cacharão bonito! Eu já vi a cara dele. Nossa, ele não quer se entregar não, viu? Bicho é marroazão. Bonito! Lindo peixe, viu? Lindo peixe. Aqui, ó. Ó, que cavalão. Ô, marroazão. Valoriza mesmo. Mostra pro pessoal que belo peixe. Olha, gente. Ô, bichão. Vem cá, dá a boca pra mim aqui, vem cá, dá a boca pra mim, hein? Dá a boca. Vem cá, vem. É aqui, negão. Ô, gente, olha só. Olha a isca, gente. Nós colocamos o miocuçu na isca e ela volta inteira. Olha, eu soltava lá a pelinha, eu soltou fácil, gente. É... Isso é uma maravilha, peixão bom de briga. Belo peixe, né? Vamos soltar ele pra vida então? Vamos já? Ei, bichão, você dá um prazer muito bom na gente. Meninão! Ah, calminha. E nós vamos pra água. Ó, ah, calma, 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 que eu vou dar um fôlego em você. Vamos sair bonitinho para todo mundo ver você nadando bonito? Aí, ó. Olha que lindo. Olha como é que vai bonito. Falar mais uma coisa muito importante para vocês, viu, gente? O piloteiro. Sempre que a gente vem ao Pantanal, lógico que a gente vai contratar um piloteiro em função do hotel onde a gente vai ficar, de um barco hotel também onde a gente vai ficar, tal. Nós sempre temos que acolher as orientações deles, tá? Porque eles sabem, eles estão acostumados, eles estão todos os dias aqui no rio. Então ele fala, pô, vamos em tal lugar, vamos bater, vamos ficar quietinho, vamos insistir que aqui sai peixe bom. E é o que a gente estava fazendo. Nós estávamos já coitados, já tipo assim, uns 40 minutos e tal, e não estava batendo peixe. Ele falou, não, vamos insistir que aqui tem. E realmente nós temos que seguir orientações dele, tá? E hoje nós estamos com o Carlinho, experiente piloteiro.